Bem, amigos internautas do site TV Notícias, nós estamos aqui na cidade de Novo Horizonte do Sul, a 100 metros do asfalto e a 150 metros da prefeitura municipal aqui da cidade. Agora, só para você ter uma ideia, olha só, atendendo a vários pedidos, nós estamos aqui acompanhando essa erosão, essa vossoroca que se criou. Depois de alguns dias de chuvas aqui na cidade de Novo Horizonte do Sul. Mais um pedaço aqui desse trecho, aqui para você ter uma ideia. Essa estrada liga a Copa Sul, que faz aí o escoamento agrícola de toda a cidade de Novo Horizonte do Sul nesta situação. Aqui a erosão continua, as casas foram construídas em cima do lixão, como você pode observar aí através das imagens. E só para você ter uma ideia, há algum tempo atrás, o site V Notícias realizou uma matéria quando era apenas algumas valetas que teria condições de ser arrumadas. Não se arrumou e olha aí o que aconteceu agora continuamos mostrando para você amigo internauta a situação nós estamos aqui no local aonde por aqui nem só, só pelo alto nem bicicleta passa só para você ter uma ideia algumas casas que se encontram aqui ainda em fase de construção podem ser engolidas a qualquer momento Esta é a situação de momento desta via que dá acesso aqui a Novo Horizonte do Sul situação esta nestas condições que você acompanha através do site IVE Notícias. Nós estamos aqui à frente da propriedade do senhor Juversino. Vou chegar aqui para conversar com ele. A situação está complicada aqui, né, senhor Juversino? E como está? Está muito complicada mesmo. Nós estamos em sofrimento aqui que só Deus que está vendo. Há quanto tempo está isso aí, senhor Juversino? Aqui deve estar com já com uns três a quatro meses que está assim. Já ficou nessa situação? É, ficou quase assim. Não chegou a ficar assim, porque o governo mandou uns, umas máquinas, então tampou um, um caso das valetas. Mas depois começou a chover de novo, aí ela, a terra foi embora toda lá para o Rio. Ficou pior ainda do que estava. Os moradores estão tendo dificuldade para ter acesso à cidade. Maria, e como tem? E é todos os. Pra quem mora para cá, tem uma dificuldade medonha para poder vir na cidade. Para entregar o leite do senhor, o senhor também tá com dificuldade. Tô que é preciso levar lá em cima na rua lá para poder entregar. Eles não estão conseguindo descer até aqui para pegar. Não, a o caminhonete não pode vir aqui, fica com medo de cair nos buracos. Como é que faz? Não tem jeito. Mas fazer o quê, né? Deus tá vendo o sofrimento nosso, né? Agora você vai ter as imagens aéreas da situação, da real situação. Que se encontra aqui na cidade de Novo Horizonte do Sul.